meu nome é Ana Ceoane e estamos no restaurante Gambrinos. A minha ligação ao Gambrinos vem através do meu pai, que entrou para a sociedade em 1960, pelas mãos do Sr. Claudino Sobral Portela. O Sr. Sobral era galego, tal como o meu pai, tal como outro senhor que entrou para a sociedade, que era o Sr. Jaime, e o Sr. Abelardo, que era meu padrinho, que também entrou, que também era descendente de galegos. E pronto, eles entraram em 1960, eu nasci em 73. Oi. É assim, eu cresci aqui um bocadinho, e o Gambrinos sempre foi assim, sempre tive muito carinho, sempre. E houve uma altura que eu disse ao meu pai, perguntei, ah, mas faz sentido eu ir para lá, dar uma ajuda e não sei o quê. Pronto, era mais nova, uma geração mais nova, diferente. Ah, não, não, porque aquilo é um mundo muito masculino. E depois a pessoa tem que sempre dar provas de que é capaz, não é? Que não é só, ah, veio para cá porque é filha de... Ou, não, foi pacífico, não impus e acabei, pronto, por ser uma mais-valia no sentido de... Agora, esta equipa que está à frente dos gerentes são muito mais novos. Quer dizer, eles quando vieram para cá, em 1960, também eram muito novos. Não, não tinha em concreto 27 anos. Nós, neste momento, salvo erro, somos 55. Somos uma equipa grande, mas nós abrimos às 7 da manhã, abrimos a porta para começar a fazer o chamado mise en place, organizar o bar, organizar a sala, o bar que é tipicamente chamado como barra, os nossos clientes chamam ao bar a barra, receber os fornecedores, pronto, e organizar a cozinha, começar a fazer a preparação. E depois, como não fechamos, estamos abertos até 1h30 da manhã, e é horário contínuo. Então temos que ter duas brigadas, o meu pai é que me ensinava estas palavras técnicas, para poder dar continuidade, ou para permitir que o restaurante esteja a funcionar todo este tempo seguido. Portanto, a pessoa pode chegar aqui ao meio-dia abrimos portas aos clientes e pode vir a almoçar a qualquer hora da tarde, até 1h30 da manhã. Seguido tem sempre cozinha aberta, tem o bar para atender, tem as duas salas disponíveis e senta-se onde quiser. É sempre muito bem-vindo. Restaurante Bota Alta. O restaurante nasce em 1976 com António Cassiano, meu tio, e António Pereira, um primo meu. Era a minha tia na cozinha, a minha mãe, o meu tio e nós aqui nas mesas. Começamos aqui num ambiente familiar e fomos crescendo. O restaurante foi crescendo em todos os sentidos. Foram vindo pessoas muito relacionadas com as artes. E daí estes quadros e estas coisas todos oferecidos, como é evidente, porque pessoas frequentavam a casa. Neste momento sou eu que estou a gerir, com um outro primo meu, também, que é o Dionírio. Somos nós os dois que estamos a gerir o espaço. Eu comecei miúdo ainda andava na escola e vinha para cá também ajudar na altura das férias, as férias grandes e tal. Vinha para aqui, comecei por lavar a louça, ali ao balcão lavávamos a louça à mão, na altura, quando isto começou, e pronto, fui-me sempre intrusando neste meio. E eu, nos anos 80, eu acho que não havia ninguém que não tivesse passado por aqui, sobretudo nessa altura, depois mais tarde, com a continuidade, e daqui saíam. A noite também tinha muito a ver com o bairro. E pronto, esta era uma partida. O jantar, começava aqui o jantar e depois... Não era só o comer, era o estar até às tantas da manhã. Aqui, pronto, no fundo, a cantar e a conviver. Uma tertúlia.
Bota Alta é curioso o nome, porque só há bem pouco tempo é que me fixei no fato que é o Timpanas cantado pela Amália, em que ela fala do Timpanas, camisa azul e bota alta, a animar toda a malta. E o meu tio, na altura, estava à procura do nome para o restaurante. E Bota Alta, olha, fica Bota Alta. E daí o restaurante se chamar Bota Alta, desse fato do Timpanas. E eu julgo que terá a ver com a cor do restaurante. Como ele fala no camisa azul e bota alta, eu acho que foi associado às duas coisas. O azul, que sempre foi azul, este restaurante sempre teve esta cor, e o facto de se chamar Bota Alta. Em 1975, com o meu querido amigo António Melo Correia, que era um grande fadista, fundámos o Sr. Vinho. E o Sr. Vinho começou com a melhor gente que vinha em Lisboa. O Sr. Vinho fez-se de repente. O Sr. Vinho foi um vulcão que apareceu em 75. Aqui ao Sr. Vinho vinha toda a gente. Por aqui passaram todos os artistas. Narizas, da Gisela João, começou aqui. O António Zambuz, a Ana Moura, o Camané, a Aldeia Duarte. Os meus pais moram na Rua de Baixo do Sr. Vinho. Portanto, eu saía da escola, também que era aqui na rua. Portanto, a minha mãe ia-me buscar, ou vinha sozinha, vinha para aqui, ou lanchar, ou acabava por vir jantar. Nem me lembro bem ao certo, mas sei que fui criada aqui, praticamente. Passei aqui muitas noites. Depois ali por volta dos meus 16, talvez 16, 17, comecei a vir para aqui assiduamente, a trabalhar, e dedico-me só realmente ao Sr. Vinho, porque realmente é como o pai diz, é um amor. O Júlio Sousa fez assim, vim para o fado e fiquei. Eu vim para o fado e fiquei. E eu gosto do fado, por isso é que eu estou aqui. Já tenho 71 anos, já tinha passado a pasta às minhas filhas, e vocês ficam lá com isso e governem-se. Mas é o seguimento que queremos continuar, só não estava aqui a trabalhar. Tinha arranjado outra coisa qualquer e tinha-se feito a minha vida noutro sítio qualquer, a fazer outra coisa qualquer. É aqui que eu estou, é aqui que eu quero ficar. Realmente, para mim, está-me no sangue isto. Pronto, não sei explicar, está-me no sangue. Eu sou Maria Amélia, da Costa Machado Martins. Este é o Bar Piripiri. Vim para esta casa, tinha 16 anos, dia 26 de outubro de 1976. Tinha cá entrado uma vez. E quando cá entrei, gostei muito deste espaço. E achei que um dia esta casa iria ser minha. Foi um sonho à primeira vista. E passando uns tempos, estava a trabalhar e fiquei desempregada e vim responder ao anúncio. E quando vim responder ao anúncio, estava o gerente aí à porta e perguntou-me: a menina não veio responder ao anúncio? Eu digo assim: mas isto é um bar, não é? Eu já tive cá a beber um copo.
Diz ele, é. Digo assim, ah, mas acha que eu posso ir trabalhar para aí? Ah, tenho todas as possibilidades de vir trabalhar para aqui se você quiser. Diz ele assim, quantos anos é que você tem? Aí eu menti, diz, tinha 19. E tinha 16, fazia 17 anos um mês depois. Depois vim para aqui trabalhar, ele, mas fiquei assim muito de pé atrás por vir trabalhar para aqui. E ele disse, não, mas não tem nada de mal e você fica aqui hoje só para ver. E eu pago-lhe o dia. Eu vim, olha, e a partir daí gostei e pensei assim, um dia esta casa há de ser minha. Nunca lhe aconteceu entrar num sítio e dizer assim, olha que giro, parece que já estive aqui há muitos anos atrás. E tanto é que me disse tanta coisa, porque eu continuei a ficar aqui, jogava as moedas, contávamos anedotas, ficávamos até às 4, 5 da manhã. Eu sou capaz de ficar uma noite toda inteira a contar anedotas, mas também conto anedotas com pimenta, porque senão também não tem jeito nenhum se a gente for contar as anedotas todas certinhas. Tem que ser as anedotas que me as contaram a mim. É assim que eu conto as anedotas. Portanto, com uma malagueta e tudo. Estou com piripir, pode ser mesmo com piripir. Manel, Berganha Ribeiro, só para representar alguém naturalmente que represente o British Bar. É uma casa que me orgulha muito ter e tenho a sorte de ter a colaboração com José Carlos Barbosa. Eu tenho no meu imaginário, quando era muito jovem, a ver uma casa que era o British Bar, era um bar, portanto, seleto, fechado, era um bar com algum requinte e que não permitia que os mais jovens entrassem lá. Um rapaz de 17, 18 anos, olhar para aqui era o sonho de um dia também poder lá entrar. Da quando cá chegavam marinheiros, que iam nos barcos, os mais graduados, claro que se enfiavam nos bares mais prestigiados, Green Bar, americano e British. Eram os bares ingleses, como dizem, são mais britânicos. São casas que têm histórias. No fim de contas, o British Bar e o bar americano, o que é que eles têm? Têm histórias para contar. Quer dizer, passaram-se aqui vidas. Fizeram-se e desfizeram-se vidas aqui. Agora, o que é curioso é que, seja, a gente olha para isto e diz, o que é que isto é? Isto foi feito ontem? Não, é impossível. Porquê? O valor da preservação é muito importante. Se a gente mantém, é um valor que tem intrínseco. Já não vale. Para nós não seria prestigiante dizer, ah, o British é vintage. Não, não. O British está perfeitamente atual. Não é nada do passado, é hoje. De Barbosa para americano. O americano, fiquei com ele em 2001, há 17 anos. Eu trabalhava com o meu pai e, entretanto, quis seguir a minha vida e, na altura, no caso direto, estava um bocadinho mal visto. E este bar teve fechado durante muito tempo. E eu, então, resolvi apostar aqui. Resolvi apostar e vim para aqui trabalhar. As coisas começaram a funcionar, na altura mais difícil. O americano antigamente abria durante o dia, muito cedo. O British sempre abriu cedo, sempre. Aliás, quando eu trabalhava lá em 92, abria às 8 da manhã o British. E trabalhava muito durante a manhã. O americano nunca trabalhou durante o dia, nunca. Porque é um bar escuro, ele por si é escuro, é muita madeira, é muito escuro. E o British não, é um bar aberto, as pessoas passam, conseguem olhar lá para dentro. Mas durante a noite este já trabalha muito bem. É um bar mais para a noite, mais virado, e sempre foi assim, eu abro o bar durante o dia, mas o volume de trabalho dentro do americano é sempre para a noite. Cheguei muitas alturas a estar aqui sozinho, mas tentei, batalhei, comecei aqui há 17 anos e cá estou até o dia de hoje. Mais um quarto de hora, quer outro? Vai embora. Você é que para mim, até às tantas.